O que você quer de roupa? Fala logo que eu tô morrendo de sono, caramba. É que eu tô escutando alguns barulhos vindos da cozinha e eu tô com medo, porque, tipo, né? Oxe, então vai lá ver, né? Não, vem comigo, por favor, sobrinha do meu coração, meu fofinho, muito lindo, maravilhoso. Tá bom, mas você vai ter que fazer um lanche pra mim, tá? É, mas você me encontrar na sala, tá? Porque eu não vou lá sozinho, não. Aff, tá bom, de roupa. Tchau. Oi, chuguinha do meu coração. Vamos na cozinha. Bora. Pera, é o Jungkook. Menino, eu vou te matar.